Olá pessoal, aqui quem fala é o Patrick Formosinho e hoje eu vou trazer uma atualização no meu EDC, tá? Então eu já tenho um review do EDC aqui no canal, que era apenas no, na latinha ali, né? Quem não viu ainda dá uma olhadinha, porque é basicamente uns itens parecidos da latinha. Porém, esse aqui eu botei nessa bolsinha, tá? Que ela cabe bem mais. Então é uma bolsinha de corinha assim e ficou bem melhor, até para carregar, porque como ela ficou compacta, ó, eu boto no bolso e não sinto assim. Então tá tudo aqui dentro, você tinha que levar as coisas meio separado. Então eu vou fazer mostrar para vocês o que tem aqui dentro hoje. Eu botei essa cordinha aqui, não é paracorde, é só um cordão mesmo de nylon, para abrir mais fácil o zíper, tá? Que abre bem mais fácil assim. Então, aí começando por aqui, eu tenho a minha lanterninha Polis, tá? Eu já fiz um review dela aqui no canal, é uma lanterna bem forte, ó, pode ver que ilumina bem e vai uma pilha só AA. Eu tenho também essas braçadeiras de nylon, tá? Isso aqui eu tive que cortar, ela já não é muito grande, né? Mas eu cortei aquela pontinha que sobra dela aqui para poder caber aqui e não atrapalhar por causa do, né? Para ficar bem o tamanho assim. Isso aqui ajuda bastante, tá? Eu ainda tenho um pouquinho assim, tem menos de 10, mas já quebra um galho. Continuando aqui também, eu tenho um guardanapo. Não é propaganda do McDonald's, né? Mas é um desses guardanapos que tu pega por aí, ele vem todo embaladinho, fechadinho. Isso aqui eu tenho bastante em casa. Então isso aqui ajuda na hora que tu suja a mão por aí, arrumando um carro, alguma coisa assim. Ou até mesmo para um machucado, né? Quer limpar, serve para várias utilidades. Continuando, eu tenho esse canivete multifunção da Mormaii, tá? Esse aqui eu já fiz um review dele, é um canivete muito bom. Ele é bem grandinho, tem a lâmina bem boa. Corta muito bem, ele é bem afiadinho. Já tem um review dele aí, quem não viu, dá uma olhadinha, porque às vezes vocês não têm um canivete desse e ele quebra um galho legal, tá? E é um valor bem em conta assim. Então, continuando aqui, eu tenho um sachê desses de açúcar, porque às vezes a gente falta açúcar no sangue, né? Que nem já aconteceu de ir pra academia e passar mal porque tava com pouco açúcar no sangue. Então, uma bala resolveu o caso assim, porém eu não tinha bala também, foi o cara que me deu. Então isso aqui não custa estar aqui dentro, hora que te, né, sentir o fraco e tal, pode abrir aqui comer o açúcar. Ainda falta, eu quero botar um sachêzinho de sal também, porque também é importante. Aqui eu tenho uma camisinha que a maioria usa para coletar água, né? Eu não uso para isso porque a gente, como é mais urbano assim, então provavelmente tu não vai precisar. Eu tenho garrafinha de água no carro. Ou posso levar o cantil. Mas isso aqui é importante para embalar a bolsinha. Porque assim, ela não é, né, o zíper aqui tudo passa água. Ela até é bem protegidinha, mas pegou água aqui no zíper, pegou uma chuva, vai molhar. Então a camisinha tu tira ali rapidinho, por isso que já fica aqui fora, tu abre, bota tudo dentro e vai estar protegidinho da chuva. Porque acontece, eu sempre saio de carro, mas às vezes acontece eu sair de bicicleta e aí vai, já aconteceu de sair de bicicleta e pegar chuva, né? Então eu tenho uma reserva também já na carteira para isso acontecer e pegar mais rápido, ou aqui dentro. Continuando aqui, eu botei um pedacinho de pano que eu tinha em casa ali. Ele não é um pano ideal porque ele é tipo uma seda, né? E a seda não limpa muito, mas ele já ajuda pra limpar a mão ou até fazer algum curativozinho aí pra machucado. Não custa nada ter, né? É levinho, não ocupa espaço. Continuando aqui. Tem a latinha de Altoids e aí acabou. Aqui dentro não tem mais nada, tá? Então eu vou tirar aqui do lado. Aqui a latinha de Altoids tem esse elásticozinho para fechar ela, né? E aqui embaixo eu tenho um pedaço de câmera de pneu de bicicleta. Só que eu não cortei ela assim, em forma circular. Eu cortei a câmera é assim e eu cortei ela fora a fora. Por quê? Se eu precisar passar em algum lugar, sei lá, preciso remendar alguma mangueira, alguma coisa, tu pode, como ela estica, ó, tu pode passar e ela veda muito bem. Ou até mesmo para qualquer coisa assim, né? Quero passar aqui em volta da lanterna, algum imprevisto que surgir, ela vai funcionar. Além de, claro, ela serve muito bem como isca de fogo. Isso aqui queima por tempo assim. Até para tu não ficar gastando tanto isqueiro, tu pode cortar um pedacinho, acender ela e usar, porque ela vai durar bem mais e não vai acabar o gás como isqueiro, né? Aqui é a latinha de Altoids, tá? Todo mundo já conhece, né? Essas latinhas não são muito grandes.
Mas olha, mas ficou bem legal. O que eu não tenho nesse kit que eu tinha no outro é o espelhinho. No outro eu tinha um espelhinho, né, que ficava embaixo. E isso, por enquanto, tá me fazendo falta, assim. Não tem usado, mas de vez em quando quer olhar alguma coisa ali, não tem. Aqui eu tenho mais um pedacinho de borracha, porque já tava aqui dentro. Aqui eu tenho o apito, tá? O apito da Zetec. Da Aztec, né? Tem gente que chama Zetec, outro Aztec. Tenho também a mini lanterna ali de LED, que é bem forte também, tá? Então, para procurar alguma coisa aqui dentro, geralmente eu sempre uso essa aqui porque é mais forte, mas que fica como um backupzinho aqui dentro. Aqui eu tenho mais duas braçadeiras de nylon, essa tem que ser um pouquinho maior, que eu já tinha aqui dentro. Então eu dobrei ela e ela nem ocupa espaço, assim, fica bem compacto. Aqui eu tenho aquele lápis, tá? Que ele é todo de grafite. Pode ver que a ponta até quebrou aqui, mas ele continua escrevendo. Ele escreve aonde quiser, porque não precisa apontar. Ele é todo de grafite. Então, não precisar apontar e se quebra alguma coisa, não tem problema. Ele vai estar sempre escrevendo. Aqui também eu tenho uma super cola, tá? Eu ainda não usei ela, então eu deixo ela sem a tampinha. A tampinha fica separada. Como ela está aberta, não tem problema, né? Quer dizer, como ela está fechada. Então não tem problema deixar sem a tampinha. Se eu tivesse já usado, aí não pode deixar. Então ela fica aqui separadinha. Mini isqueiro Bic, tá? Branco, porque o branco dá pra ver até onde tem o líquido. Embora eu botei a fita, então. Mas pelo menos dá pra ter uma noção, né? Funciona bem. Aqui eu enrolei bastante fita isolante. Acho que não dá pra ter muita noção pelo vídeo. Mas tem bastante fita isolante aqui, tá? Ele ficou bem grossinho por causa da fita isolante. Continuando, um OB, tá? Porque é uma boa mecha de fogo e também tem bastante algodão aqui dentro. Isso aqui, se tu abrir, dá bastante algodão. Eu tenho também esse algodão aqui, que é aqueles algodão de maquiagem. Então, tô abrindo ele, forma duas mechas de algodão, né? Forma dois pedação assim grande de algodão. Aqui eu tenho dois cotonetes que eu aproveitei e coloquei aqui, até para usar o algodão para alguma coisa, né? Ou para limpar alguma coisa, além dos caninhos de essas hastes aqui flexíveis, né? Tem esse outro cotonete que eu enrolei o silver tape, tá? Então, assim, não é a mesma coisa que tu carregar o rolo, porém não vai caber aqui, né? O rolo eu tenho na minha Bugatti Bag. Aqui é só um pouco mesmo para suprir a necessidade momentânea, assim, né? Tem um bom pedaço, tá? Mas é só para suprir a necessidade momentânea. O que mais eu tenho aqui? Que é o remedinho, né? Esse remédio aqui é para dor de cabeça, tá? Dor no corpo, febre, que é o ibuprofeno. Mas cada um vê o que acha melhor aí, né? Até para dor de cabeça, às vezes pode usar um outro mais simples, mas esse aqui é bem completinho. Aqui eu tenho alguns clips. Três clipezinhos aqui. Eu tenho também os band-aids, né? Esse aqui não pode faltar. Esse aqui sempre se corta ou se machuca, às vezes o calçado machuca o pé. Então esse aqui é muito bom ter. Três band-aids. Aqui eu tenho uma serrinha, que eu já mostrei no outro vídeo também, que eu cortei ela aqui, né, pra poder caber na latinha. Então além dela serrar cano, ferro, e eu ainda desgastei ela aqui. Fiz tipo uma. Ó, provavelmente não vai dar pra ver muito bem. Assim ele não ficou bem uma lâmina, tá? Porque ela é bem dura isso aqui pra desgastar na lima. Mas ele, se precisar cortar alguma coisinha, ou principalmente desgastar, né, ó, ele faz bem. E aqui no fundo tem o papel. Esse papel eu botei, ele tem umas quatro camadas aqui, mas não é o certo, tá? Porque quando for escrever, tu não vai tirar tudo isso aqui pra escrever, né? O certo é tu botar ou aqui em cima, ou botar um bloquinho separado. Eu provavelmente vou botar. Eu quero ver se eu boto um espelhinho aqui, ou um outro papelzinho desse aqui, um bloquinho aqui. Se não, eu vou botar um bloquinho separado dentro da bolsinha mesmo, que aí eu posso usar a latinha até como espelhinho, ó, porque ela já reflete aqui, ó. Né? Ela reflete, mas não é a mesma coisa com um espelho. Até pra gente se olhar, tudo é bem necessário um espelho. Então acho que é isso aí. Agora sim, acho que tá bem completinho, tá? Provavelmente eu vou acabar adicionando mais alguma coisa aí no decorrer do tempo, porque assim, o EDC sempre vai mudando, né? A gente vai colocando de acordo com as nossas necessidades. Eu acho que tá bem
bem completinho assim agora. Tá me suprindo bastante as necessidades, né? Por enquanto não tenho o que reclamar, assim. Se eu ver que vai surgir mais alguma, né, surgiu mais algum imprevisto, ah, eu tô precisando de tal coisa, aí eu vou lá e adapto. Porque não adianta nada ter tipo um isqueiro se tu não vai usar nunca, né? Ah, mas é para uma possibilidade? É. Só que não adianta também tu botar coisas desnecessárias. Por exemplo, eu uso bastante a pinça, coisa que eu ainda não tenho aqui, né? Então eu quero providenciar uma pinça também para botar aqui dentro porque precisa, assim. Eu uso bastante em casa, direto, e eu só não quero tirar dali para botar. Então eu vou comprar outra para deixar aqui dentro, porque toda hora precisa. E eu acho que é isso aí, pessoal. Acho que tem bastante itens assim legal. Lembrando, é um EDC mais para área urbana, tá? Não quer dizer que eu não vá usar para uma área rural. Por exemplo, às vezes quando eu vou para uma outra cidade aqui que é mais rural, eu levo. Porém, eu tenho um outro kit maior, que ele é um, né, um EDC e um kit de sobrevivência, que eu levo ele no carro. Isso aqui é mais para andar comigo. Isso aqui vai estar sempre no meu bolso, tá? Porque como ela é, né, não é muito grande, então isso aqui vai estar sempre no meu bolso. Sempre que eu precisar, isso aqui vai estar no meu bolso. E é diferente daquele outro, que ele é muito grande, então que lá já não vai estar direto comigo. Eu acho que é isso aí, pessoal. Bom, se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, tá? Qualquer dúvida sobre equipamento ou tiver alguma sugestão também, né? Lembrando que cada EDC é específico para a pessoa, tá? Conforme profissão, conforme a realidade, cada um vai necessitar de alguma coisa, assim. Eu acho que isso aqui, pelo que eu tenho agora em mãos, está me suprindo legal. Tá? Se alguém tiver alguma dúvida, pode deixar nos comentários. Quem gostou, dá uma curtida, compartilha. Tá? Eu quero ver se eu trago um vídeo pelo menos toda semana. Já estou trazendo até 2 vídeos por semana. Mas é conforme a correria do serviço a gente vai gravando. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Obrigado por assistir. Se gostou, curta e compartilha e se inscreva no canal. Abraço.